Número 22, versículo de número 7. Quando Isaac disse a Abraão, seu pai, meu pai, respondeu Abraão, eis-me aqui, meu filho. Perguntou-lhes Isaac, eis o fogo e a lenha, mas onde está o cordeiro para o holocausto? Amém. Podeis assentar e vamos ouvir a palavra de Deus. Quero pregar esta noite com a ajuda de Deus e do Espírito Santo sobre o seguinte tema: onde está o Cordeiro? Vamos repetir todos por três vezes para ficar gravado. Primeira, onde está o Cordeiro? Segunda, onde terceira e última vez, onde meus irmãos, nós semanalmente enfatizamos que pregar o Evangelho de Jesus Cristo constitui-se para o homem a maior honra possível que este pode receber aqui nesta terra. Falar de Jesus, dos seus atributos, da sua beleza, do seu caráter, da sua palavra, do seu reino, do seu poder, dos seus milagres, é na realidade algo por demais gratificante. E esta noite, propositalmente, nós vamos deparar por alguns instantes aqui para falar unicamente do Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Se o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo não trouxer para o seu coração nenhuma sensibilidade interior, nenhuma atração espiritual, você está bastante estragado na fé. Porque para o coração do salvo, a melhor coisa que lhes acontece depois de um dia de trabalho intenso é ouvir falar de Jesus. Jesus não se desbota com o tempo, não perde o brilho com a crise econômica, não perde-se no espaço como se fosse uma miragem opaca. Não. A cada momento, para o cristão salvo, o nome de Jesus reflete no seu interior gozo, paz, alegria, vitória e vida eterna. Pregadores só serão felizes, pregadores só serão realizados se colocar no seu sermão, do começo ao fim, Jesus como centro das atenções. O povo já enjoou de ouvir falar de política. O povo está enjoado de ouvir falar de tecnologia avançada, de ponta.
o povo que ouviu falar de Jesus, o nome que é sobre todo nome, o nome mais belo, mais forte, mais agradável, mais brilhante, mais pungente, mais refulgente, mais poderoso, mais desejado, redivivo, divino, eterno, grande, monumental, Salvador, louvado seja o seu nome. Irmãozinho do som, não corte o meu retorno, por favor. Deixe o meu retorno mais alto e deixe o som do meu ouvinte gostoso ao seu ouvido, para que os tímpanos não sejam assolados com a voz forte. Mas deixe o meu retorno, não mexa, por favor. Muito obrigado. Onde está o Cordeiro? Nós, os cristãos, os crentes em Jesus Cristo, categoricamente, temos uma resposta evidencial na ponta de nossa língua. O Cordeiro está em três lugares. Já está respondido. Onde está o Cordeiro? Os religiosos deste mundo não sabem jamais responder. Mas os cristãos professos, que têm a Bíblia como regra áurea e infalível de fé e conduta, sabem perfeitamente onde está o Cordeiro. Primeiro, o Cordeiro de Deus está no céu. Segundo, o Cordeiro de Deus está na palavra. Terceiro, o Cordeiro de Deus está dentro do seu coração. Quantos têm o Cordeiro de Deus dentro do seu coração? Olha aí a grande verdade, Senhor. E isto não é produto de mente nervosa e nem fruto das mentalidades dos pentecostais. Isto é uma realidade prima e singular. O crente salvo em Jesus Cristo, ele tem Jesus pelo lado de dentro. A Bíblia é quem diz isso: viremos para ele e faremos nele morada. A casa já está ocupada. O que é que nós somos para Deus? Nós somos comparados a uma casa, a uma tenda, a um templo e a um tabernáculo onde Deus habita. Glória a Deus. Parafraseando esta verdade ímpar, agora vem a lume a minha memória um quadro que eu vi um certo pregador respaldando o seu sermão, trazendo à tônica essa história muito engraçada. Ele disse que uma certa vez, uma aluna assídua de escola dominical, uma jovenzinha ainda na sua adolescência, frequentando a escola dominical, ela aprendera naquela manhã de domingo que, quando uma pessoa aceita o Senhor Jesus como seu Salvador e Senhor, Jesus passa agora a morar dentro do seu coração. Ela não entendeu, ela não podia aquilatar aquilo jamais na sua mente infantil. E disse, falou, indagou ao seu professor: mas como pode, professor? Jesus, um homem alto, de olhos azuis, de cabelos compridos e brancos, com cinto de ouro no peito, com os pés semelhantes ao latão reluzente, com os olhos como chama de fogo, mora dentro do meu coração. Eu sou tão pequenininha. E o professor foi mais enfático e disse: olha, quando a pessoa aceita Jesus como Salvador, Jesus coloca um trono de ouro dentro do coração e senta e fica lá dentro. Amigo, mas é possível? Você vai ter experiência disso. E a menina foi para casa gostosa, achando bom aquilo. E vez por outra no caminho ela parava, colocava sua mão no seu coração e dizia: Jesus, tu estás sentado aqui mesmo de fato?
Porque você sabe que um adolescente, uma criança, ela aprende da maneira como você ensina, seja literal, figurado ou alegórico. E aquela menina aprendeu literalmente que o seu coração era um trono e que tinha uma cadeira de ouro e que Jesus estava sentado lá. E acabou-se. Quando ela chegou perto de sua casa, colocou pela segunda vez no mundo de coração e disse: Jesus, estás aqui. Começou a chorar. Ela disse: eu acho que esse é o testemunho de Jesus está aqui. Chorou, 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 se alegrou, falou um pouco em línguas estranhas, já era batizada com o Espírito Santo. Adentrou para sua casa, abraçou a sua velha mãe e disse: mamãe, eu aprendi uma coisa hoje na escola dominical maravilhosa. Eu quero repartir com a senhora o que eu aprendi. Ou, minha filha, pode falar. Mas olhe, não deixe nada para trás, para tudo. Ela disse: mamãe, o meu professor hoje foi muito enfático. Foi muito. Ele recebeu uma revelação de Deus e contou uma experiência muito maravilhosa na escola do carro. Ele disse no segundo a gente aceita Jesus como Salvador, Jesus limpa o coração da gente, expulsa os maus costumes, aqueles demônios de vaidade, de orgulho, de presunção, de prostituição e de maledicência, limpa o nosso coração, coloca uma cadeira de ouro e senta dentro, mamãe. Mas olha que beleza! E faz um banquete contínuo, todo dia festa! Porque casa onde Jesus está, irmão, todo dia é festa. Eu acho que nenhum de nós, sinceramente, nenhum de nós crentes, seja pastor ou não pastor, crentes em Jesus, nenhum de nós temos razão nenhuma para andar com a cara feia, mesmo em meio da crise. Quem tem Jesus no coração, irmão, ele sorri quando não dá. Glória a Deus. E aquela mãe abraçou a filha, choraram ambos, mãe e a filha. É assim mesmo, é desse jeito. E aquela menina disse: mamãe, eu estou tão alegre, tão apaixonada por Jesus, que eu não quero nem comer. Uma pessoa apaixonada não come, não dorme, não tem sede, não se cansa, não tem sono. E aquela menina estava daquele jeito, apaixonada por Jesus. E disse: mamãe, eu não quero almoçar. Sentou-se numa cadeira de balanço, começou a balançar e foi tomada numa madorna. Você sabe o que é madorna, né? Madorna é um estado compreendido entre dormir e acordar. Na minha terra chama meia pedra e meio tijolo. Nem está dormindo, nem está acordado. E naquela madorna ela foi tomada numa elevação. E naquela elevação ela viu quando um personagem vinha, ela olhou na visão, viu que a sua, que o seu coração tinha uma porta, que na porta tinha um trinco. E que alguém batia. E que esse alguém não era Jesus. Porque ao invés dela sentir aquele calor gostoso que a gente sente com a presença de Jesus, ela começou a sentir aquele calafrio terrível. E ela viu que não era Jesus. E aquele personagem batia na porta e forçava a porta. Batia e forçava. Batia e forçava. Ela levantou-se naquela elevação de espírito. Chegou na porta, colocou um pouquinho da cabeça assim, o olho, olhou com o olho só e viu e disse: eu sei quem você é, você é Satanás, você não tem as mãos feridas não. É o seguinte, eu vou fechar a porta de novo, vou voltar e vou chamar uma pessoa que pode te atender. Eu não posso te atender porque eu tenho pouca força, mas eu vou chamar um personagem que é todo poderoso, ele pode te atender. E disse o testemunho que aquela adolescente voltou, ajoelhou e disse: Jesus, se de fato tu moras aqui no meu coração e estás sentado, eu te convido que tu te levantes agora do meu coração e vais atender alguém que está forçando a porta, está forçando a barra. E eu fechei e mandei que tu fosse lá e ele está te esperando. E ela disse que Jesus levantou-se naquela elevação. Ela olhou e Jesus fez assim para ela e ela viu a marca nas mãos. Ela disse: esse é Jesus. Jesus tem as mãos marcadas. E o Senhor Jesus saiu, chegou em demanda àquela porta onde representava o coração daquela adolescente e abriu a porta. Porque Jesus abre a hora que Ele quer, Ele manda, Ele tem, Ele dá, Ele pode, Ele sabe, Ele faz. Ele é o dono de tudo, glória ao nome dEle. E abriu a porta e quando Satanás olhou e viu Jesus, olhou assim e disse: olha, desculpe,
Eu te peço desculpa, porque eu errei o endereço. Não é aqui, não. O trono já está ocupado. A casa já está ocupada. Jesus já está do lado de dentro. Levante suas mãos e glorifique o nome de Jesus Cristo, aquele que mora no seu coração e no meu coração. Mas aonde está o Cordeiro de Deus? Primeiro, eu vou tecer algumas considerações, trazendo a enfática palavra na seguinte consonância. Aonde está o Cordeiro de Deus na igreja? Glória a Deus! Eu não estou falando na Assembleia de Deus simplesmente porque o corpo não pode estar dividido, mas onde está o Cordeiro de Deus na igreja dele? Será que o Cordeiro de Deus na igreja dele ainda tem o primeiro lugar? Num mundo de crises, confusão, apostasia, ingratidão, traição, falta de amor, desconfiança, cara dura, cara feia, fuxicaria, inveja no mundo inteiro, problemas e mais problemas, distúrbios sociais, econômicos, políticos, religiosos. Será que o Cordeiro de Deus, nessas circunstâncias adversas, ainda tem o primeiro lugar na sua igreja? Glória a Deus! Meu irmão, Jesus não tem culpa do problema com que você está passando, não. O problema é seu. A cruz é sua e eu não posso lhe ajudar a levar, não. A cruz é sua. Eu posso lhe ajudar a levar as cargas, mas a cruz era sua, ela é muito particular. Glória a Deus! Eu gostaria que nesta oportunidade, a despeito de circunstâncias adversas que você, o senhor e a senhora está passando, diga para Jesus: eu não vou fechar o meu coração para a operação do Espírito Santo, não. Eu vou abrir na luta. Tire das suas fraquezas vitória esta noite. Mas pastor Falcão, não dá, eu sei. Quando eu fui pastor no início do meu ministério, eu queria que todo o culto da igreja pipocasse. Irmão, tinha que dar glória a Deus todo mundo. Se não desse glória a Deus, eu começava a xingar o povo. Vocês estão morrendo, vocês estão mortos, não dão glória a Deus. Hoje eu entendo diferente. Uma, porque a igreja não é uma computadora eletrônica dirigida por botões elétricos magnéticos. A igreja tem leis espirituais. Ela sabe o que é de Deus e ela sabe o que é do homem. Quando o homem fala, ela se cala. Quando Deus usa o homem, o Espírito que está nela glorifica ao nome de Jesus Cristo. Olha aí, olha assim. Por que pegar o microfone? Eu sei fazer isso muito bem, irmão. Dá três pulinhos, sair gritando pra lá e pra lá e pra lá, feito um louco. Todo mundo sabe fazer. Mas pregar a palavra na sua essência, com Bíblia para o povo. Eu sei o que tem vezes que parece que não dá para a gente dar muita glória a Deus. Parece que não dá, porque existe um adágio popular que diz assim: só sabe se o sapato está apertado quem o... Parem, vocês estão me deixando constrangido. Parece que eu não sou nem irmão em Cristo de vocês. Sou estrangeiro. Eu sou dos Estados Unidos da Paraíba do Norte. Só sabe o sapato apertado quem o calça, quem o usa. Então há momentos que parece que não dá. O pastor, irmãos, vamos melhorar o nosso nível espiritual. Vamos glorificar a Deus. E começa o culto de joelho, às vezes começa com adoração, mas parece que não dá. Tem alguma coisa que está sufocando a igreja, oprimindo a igreja, tirando da igreja aquela sintonia, aquela unção de Deus. Meus irmãos, parece que não dá. Você que veio aqui desta maneira, dizendo: Senhor, eu estou aqui nesta noite por tua misericórdia, mas eu estou sem força até para respirar, quanto mais para dar glória a Deus.
Eu sei que não existe recompensa maior para um pregador do evangelho. Eu prego há quase 25 anos e não há recompensa maior, irmão, para um pregador ele pregar e a igreja receber. É a maior recompensa para o pregador, ele ser simpático à igreja. A Bíblia diz, os apóstolos davam testemunho e caiu na graça. Não é graça salvadora, é graça simpatia. Eles eram simpáticos aos olhos do povo. E a unção de Deus no homem faz o homem simpático aos olhos do povo. Glória a Deus. Agora note bem, há momentos que não dá. E é nessa situação adversa, oprimente, que Satanás se apodera das nossas fraquezas e diz assim, eu vou lhe rebentar. Você não vai ter força para prosseguir na fé, não. Você não vai ter força para continuar servindo a Deus, não. Você vai desistir. Você não tem força nem para orar mais, nem glória a Deus no culto você dá mais. Você está se acabando, está morrendo. Desista disso, acabe com isso. Entregue seu cartão de membro, amaldiçoe teu Deus e morra. Eu sei, Satanás, que parece que não dá muitas vezes. Mas note bem que quando um crente, sincero, ele perde a verbosidade da conjunção adverbial para orar a Deus, quando ele não sabe mais conjugar o verbo da oração, Senhor, meu Deus e meu Pai, há momentos que não dá. E é nessa circunstância que o diabo pressiona e diz, você não vai vencer. Sabe uma coisa? O crente ainda tem o último cartucho para queimar nessa luta. E o diabo não sabe, isso é um mistério. Quando o crente não pode orar com palavra, ele pode gemer no Espírito. Oh, glória a Deus! Meus irmãos, e gemido do crente sincero só é gemido aqui. No céu ele não é gemido, porque o Espírito Santo pega o gemido do crente e transforma-os em palavra diante de Deus. Esta noite não há por que você ficar abatido, de cabeça baixa. Se o Cordeiro de Deus está aqui nesta reunião, levante sua cabeça, pise forte e glorifique o nome do Senhor teu Deus. Aleluia. Vocês sabem, e eu também sei, essa igreja é boa de pregar. Estou sentindo a igreja, ela é boa. Ela é boa. Só que ela não vai reagir de uma vez. Que ela tem um mestre como seu pastor, ela reage à proporção que vai ouvindo a palavra. É assim que deve ser. Porque tem lugar que a gente não começa nem a pregar, pastor. Se for dar pulando e gritando, o que adianta isso? Adianta alguma coisa? Isso não é ser fervoroso, irmão, é ser fervorento. É diferente. Ele tem que ouvir a palavra. Glória ao Senhor. Não tem por que você baixar a cabeça, irmão. Se deprimir, se oprimir. Não há razão para isso. Nenhuma razão para isso. Eu sei, e agora eu vou profetizar e não erro. 99,9% dos irmãos que estão me ouvindo aqui agora já disseram para Deus, Senhor, eu gostaria de ser um crente mais fiel. Pelo menos já disseram assim, eu gostaria de ser mais crente. Mas não consegue ser. E aí? E agora? Vai desanimar por causa disso, meu irmão. Paulo tinha a mesma luta que você tem e que eu tenho também. Tem hora que depois que eu prego um sermão, Jesus abençoa, salva a alma, batiza com o Espírito Santo. Quando termina, eu estou jururu lá num canto. Mas você não era aquele homem? Não, eu sou esse aqui. Sabe por quê? Porque Deus nunca vai usar superstar, irmão, nem super. Todo superstar cai da graça e da fé. Deus vai usar homens fracos. Porque a excelência do poder de Deus se aperfeiçoa em nossas fraquezas, para que a glória seja de Deus e não nossa. Os judeus ortodoxos, note bem, eles não conjugam o verbo ser e estar no presente do indicativo. Eles não dizem eu sou, eles dizem, oh, vai que é, eu não sou nada. Quando Deus disse Moisés, vai a Faraó e diz-lhes que deixes meu povo sair do Egito para que ele sirva. Sabe quando Moisés disse para ele? Moisés disse, Senhor, quem sou eu? Olha, o Senhor me diz, Faraó não me ouvirá.
quando Moisés disse, Senhor, quem sou eu? Deus olhou para Moisés e disse, você não é, mas eu. Aleluia. Você, jovem, não é, mas o Deus que você serve é. Você, meu irmão, não tem, mas o Deus que você serve tem. Você, minha irmã, não pode, mas o Deus que você serve pode. E se Ele pode, você pode também. Porque Paulo disse, posso todas as coisas naquele que me fortalece. E uma das coisas que eu quero ensinar para vocês. Disseram que Petrópolis não faz calor? E o que é isso? A beleza do Evangelho, sabe qual é a beleza do Evangelho? É que Deus aceita você da maneira que você é. Mas é beleza. Eu olho para o rosto dos irmãos e começo a fazer analogias. Eles olham para mim e fazem analogias. Os que não me conhecem dizem, será? É, não é? É verdadeiro ou é falso? Como é que é? Não é? Porque eles são desprovidos de onisciência. Eu olho para você e faço analogias também. Se eu conviver com você e você conviver comigo, você vai descobrir os defeitos. Afinal de contas, quem sabe deles muito é minha esposa. Mas sabe de quais salteados. Quase 25 anos no batizão, né? Já sabe. Mas olha, nós não podemos ver defeito nos outros. Que a nossa vontade é tirar pedra na primeira esquina. Olha, aquele irmão fulano. Agora, Deus não é assim. Deus aceita você e eu da maneira como nós somos. Até esse irmão que vem para a igreja e fica conversando no culto irreverente aí. Deus gosta dele assim mesmo. Até um dia ele dá um jeito de melhorar. Mas Deus gosta dele. Glória a Deus. Você sabe por quê? Porque Deus, quando olha para você, ele olha de cima da tampa do propiciatório. É lindo isso aí. E a palavra propiciar significa cobrir. E a Bíblia diz, feliz é o homem cujos pecados lhe são ocultos ou cobertos. Porque Deus, singularmente falando e literalmente também, Deus não perdoa pecado de ninguém. A alma que pecar, o telo dela, essa, demonstrativo masculino, morrerá. Quando Deus olha para o crente, ele olha de cima do sacrifício de Jesus. Aleluia. Antes que Deus veja as tuas fraquezas, minha irmãzinha, e as minhas fraquezas, e as nossas fraquezas, Deus vê primeiro o sangue do seu Filho Jesus Cristo, que já te perdoou de todo o pecado. Levante a cabeça, bate firme com o pé, levante a mão, glorifique a Deus. Você não deve mais nada para Jesus, o Cordeiro já pagou tudo. Já estou ficando tão alegrinho que já estou tirando até o microfone. Está melhorando. Evangelista e assim, ele começa depois de um microfone. Então, o pastor é diferente. Fica aqui, fala como pai. Mas evangelista que não tira microfone, irmão, não tem sucesso. Comportamento de evangelista é um. Comportamento de pastor é outro. Comportamento de mestre é outro. Cada um. Cada pessoa é uma pessoa. Aleluia. Se o pastor Agostinho for fazer o meu trabalho, coitado. Se eu for fazer o dele. Glória. Você não deve mais nada para Deus. Está tudo pago. Você está branco como a neve. Aleluia. Todos os demônios já foram expulsos. Jesus está dentro de você, morando, falando na sua mente. Glória a Deus. Agora Jesus quer ter o primeiro lugar em nossas vidas. Você sabe que está muito difícil ser pastor em nossos dias. Eu conheci o pastor Timóteo, cabelinho bem branco, bem pretinho, 30 e tantos anos. Pastorear faz isso. Os cabelos ficam brancos logo, de tanta tensão preocupativa. Porque o povo não quer mais dar lugar ao Cordeiro de Deus.
Eles querem fazer um culto formalista, crentes nominais, crentes formalistas. Se convida para oração, não vem ninguém, só sabe parolear com a língua e bater nos dentes e falar dos outros. Ninguém quer mais nada com jejum, com oração, com lágrima, com comunhão, com vida santificada. O Senhor Jesus entrou dentro do meu escritório antes de ir para os Estados Unidos há 5 meses passados e me rebentou pelo meio. Jesus me rebentou pelo meio. Tinha 4 pastores lá em casa e ninguém ouviu, era só para mim. Aleluia, você já viu Jesus? Você sabe o que é Jesus tirar o homem de uma cadeira onde eu estava sentado no meu escritório e colocar com a cara no chão e eu começar a chorar? Foi 2 horas de surra. Você sabe o que é surra? Daquela que dói. Tem muita gente aqui precisando de uma boa surra de Jesus Cristo hoje, para tomar juízo, entrar no lugar, abrir o coração e dar o primeiro lugar para... Levante as mãos e glorifique a Deus comigo agora. Comece a receber o poder do Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Se solte agora. Comece a orar em línguas estranhas. Descubre a fonte da vitória e da felicidade. Mantenha uma vida de comunhão com Deus até que Jesus volte. Glória a Deus. Coisa linda é a igreja. Não existe coisa mais bonita do que a igreja. A igreja é bela. Quem exortar a igreja, exorte na direção do Espírito Santo. Não fique batendo numa propriedade que não é sua. Ela tem um dono. Esse povo tem um dono. E o dono dela está bem aqui, no meio dela. Aleluia. Quantos estão sentindo a presença desse maravilhoso? O dono da igreja. Meus irmãos, onde está o Cordeiro na igreja? Estamos mergulhados apenas nas liturgias, nas leis metódicas e burocráticas artificiais. Em muitos lugares a gente se espanta com aquele povo chamado pentecostal. A gente recebe susto, porque de pentecostal não tem nada. Não tem olho, porque o olho de pentecostal é o olho que mais brilha, é o olho de crente pentecostal. Não existe um olho para brilhar mais do que o olho de pentecostal, que sempre está cheio de lágrimas. Glória a Deus. Não podemos mergulhar esse cristianismo pentecostal em liturgia. Não podemos ser crentes formalistas apenas com título, com ostentação da carteira de membro da Assembleia de Deus. Precisamos viver esta forma de doutrina na vida diária. Eu não tenho nenhum acanhamento, nenhuma vergonha em bons termos de dizer que sou crente da Assembleia de Deus. Qual é a sua igreja? Aquela que faz barulho? É aquela que faz muito barulho. Porque eu não conheço na história da igreja pentecoste sem barulho. Não fique me censurando porque eu sou um pregador barulhento, porque eu sou pentecostal e pentecoste tem barulho. Barulho com graça, barulho com unção, barulho com choro, barulho com autoridade, barulho com revelação, mas tem que haver barulho. Falando em barulho, 2 pontos. Converteu-se em uma determinada igreja do Nordeste um advogado. Ele era, o hobby dele era usar roupa branca. E ele só vinha à igreja de terno
branco, gravata branca, tudo branco. Era o hobby dele. Era uma obsessão por roupas brancas. Ele se converteu na Assembleia de Deus. Mas ele censurava muito o movimento da igreja. O povo dava glória a Deus, aleluia, e crente batizando com o Espírito Santo. Tem umas que pulavam, tem uns que pulam. Eu preguei no congresso de Jesus, batizou 1.135 crentes com o Espírito Santo de uma vez só, no Recife, de uma vez só. E foi numa tarde, não foi o dia todo, não. Eu nunca vi uma coisa grandiosa daquela. É lindo. E aquele advogado disse, olha, eu até quero receber o batismo com o Espírito Santo, mas da maneira com que esses irmãos recebem aí, pulando, gritando dessa maneira, eu não quero, não. Eu quero dos meus moldes, da minha maneira. É uma maneira assim plausível, uma maneira mais, né, coerente com a minha posição social. Jesus disse, espera aí, vem cá, quem é o oleiro aí? É eu ou você? Quem é o oleiro? É eu ou você? Eu quebro e faço como eu quiser. Aleluia. Oh, meu Deus, se ele é o oleiro que está entre as rodas, trabalhando todos os dias. E um dia, meus irmãos, num culto de oração, todo mundo de joelho, aquele advogado em pé. E o poder de Deus caindo, meu irmão, daqui a pouco veio um raio de fogo, com língua de fogo, e atingiu o advogado. E daqui a pouco, irmão, quando o pastor abriu os olhos, o advogado mergulhou debaixo do banco da igreja e saiu com um banco na cabeça, falando línguas estranhas e dando o maior escândalo do mundo. Irmão, Deus não tem conselheiro. Quem é mais sábio aqui do que Deus? Quem é? Onde está o sábio, inquiridor? Jó queria ser mais sábio do que Deus, e lá no fim, no capítulo 38, 39, 40, ele não aguentou mais os consoladores molestos, Bildad, Zofá e Elifaz, e disse para, arguiu para os três e disse, Senhor, esses homens são injustos, ficam me acusando dia e noite, lançando a minha integridade, assim no sentido bem ínvio. Olha, tu sabes que eu sou justo, eu sou reto, tenho sido fiel. Aí Deus olhou para baixo e disse, cala a boca. Quem justifica sou eu, não é você não. Eu vou te fazer algumas perguntas, e se tu és sábio, me responde no secreto conselho do teu coração. Que apologia. Primeira, quando eu fiz o Orião e a Ursa e o Sete Estrelo, aonde tu estavas? Quando eu coloquei os ventos em suas recâmaras, aonde tu estavas? Quando eu coloquei ferrolho no mar para o mar não ultrapassar o seu mando e suas ondas empoladas quebrarem ali, aonde tu estavas? Aí Jó fez isso, olha o que Jó fez. Coisas maravilhosíssimas falava daquilo que eu não entendia. Agora eu me arrependo, Senhor, e me abomino no pó e na cinza. Deus não tem conselheiro. Hoje ele vai fazer aqui como ele quer. Deus já predeterminou a bênção para esse congresso. Já está reservada nas suas mãos. E eu não quero, como seu ministro, que seja menos do que foi em Caetés, não. Eu quero que seja no mesmo nível mais ainda. Aleluia. Oh, aleluia. Deus deu três armas para a igreja pentecostal vencer Satanás. Porque o maior adversário da igreja não é carne e sangue, é uma luta, mas o maior é o diabo, chamado principados e potestades do ar, demônios que controlam a força do fogo e força de águas. É o maior adversário da igreja. Mas Deus, sabendo disso, deu para a igreja três armas poderosas. Primeira arma, palavra de Deus. Segunda arma, conjugada, sangue e nome de Jesus. Terceira arma, línguas estranhas. Irmão, essa arma é forte. Eu fiz até uma demonstração lá nos Caetés a respeito do cupim.
O cupim está no cupinzal assim, irmão. Ele faz aquele cupinzal, você olha assim, coisa bonita, parece uma cidade. Cheia de cupim, irmão. Faz cada edifício. E depois ele recebe ataque das formigas. Formiga vem para atacar, para comer os cupim. Come nada. Ele sai para a parte de fora, ele tem um ferrão aqui e dá uma cuspida, um jato de veneno. É o veneno bater a formiga, pô, morreu. Estremece. Assim é a igreja. Quando Satanás aparecer na sua frente, irmão, cuspa nele, mas cuspa fogo. Línguas estranhas. Louve ao Senhor com línguas estranhas. Aleluia. Agora eu lhe pergunto, por que é que os crentes da Assembleia de Deus e de outras igrejas pentecostais falam línguas estranhas? Eu vou lhe dizer. Tem três razões, vou lhe dar uma. Os crentes pentecostais falam línguas estranhas por uma razão muito clara e muito lógica. Porque a Bíblia diz, e Pedro falou, que nós somos concidadãos dos santos e somos estrangeiros. Então, quando nós estamos falando línguas estranhas, estamos justamente falando na língua do nosso país. Aleluia! Aleluia! Entendeu essa? Por que é que o irmão fala línguas estranhas? Porque você é estrangeiro, irmão. Você não é daqui, não. Daqui a pouco Jesus vem e você vai. Você está passando por aqui. Aleluia. Mas a nossa cidade está nos céus, de onde aguardamos o Salvador. Então, quando nós falamos em línguas estranhas, estamos justamente falando em línguas estranhas. Agora, você sabe por que é estranha? É estranha porque não é daqui. Se fosse daqui, não era estranha, era conhecida. Por isso, você que não é crente aí, quando ouvir alguém falando uma língua que você não conhece, aí você, dentro de você, já aprendeu essa. Já sei, é línguas estranhas. Viu? É línguas estranhas, não é daqui não. A maioria desse povo fala, a maioria. Todos aqui desse púlpito falam, todos. Aqui não tem um que não fale. Ali talvez tenha um ou dois que não fale. A maioria desse coral daí, de senhora, fala. A maioria, quer ver? Quantos falam línguas estranhas aqui no coral da juventude? Levante a mão. Os que já são batizados. A mão bem alta. Essa mão assim não vola. Não vola. Olha aí. Então, quando eles começarem a falar naquela outra língua, aí você já aprendeu. É línguas estranhas. Não se meta, não, que é mistério com Deus que ele está falando. Oh, glória a Deus! Aleluia! Mas o que é que Deus quer mesmo? Vamos voltar para o escritório. E lá no escritório o senhor entrou, e eu caí por terra, e Deus começou a falar. E falava, não me chamava, não, nem me chamava de filho, nem de servo, nem de amigo, nem de querido, era de homem. Quando Deus está zangado, é assim mesmo. Homem! Estando triste contigo, homem. Muito triste. Oh, ando triste contigo, aborrecido. Tu pensa que o interessante para mim é ter língua erudita e pregar bem e cantar bem? Muitos que pregam bem e cantam bem estão dentro do inferno. Homem! O que eu quero de ti é que tenhas comunhão comigo, com meu espírito. Oh, levante suas mãos, feche os seus olhos e adore a Jesus. Comece a entrar na comunhão com Deus agora. Oh, te dou graça por essa juventude alegre, batizada com o Espírito Santo. Pela comunhão que tu queres, que viemos a sentir contigo todos os dias da nossa vida. Perdoa as nossas negligências, Senhor. Homem,
Tu chega no teu escritório, homem. E era assim mesmo. E eu não tenho acanhamento de falar isso, não, senhor. Isso pra mim é honra. Porque eu quero contar para vocês que Deus me ama tanto que foi lá e falou comigo. E com muito nem fala mais. Nem por Urim, nem por Tumim. E comigo ainda falou. Glória a Deus. Tu chega no teu escritório, nesta cadeira aqui, ó. Apontava. Faz os teus sermões. Confia nesse arsenal de livro que tu tens. Mas tu não te detém para me buscar com lágrimas e oração, homem. Que ministério é o teu? Eu não permiti tu passar vergonha nos meus púlpitos, porque eu sou um Deus de misericórdia. E aqui tem gente assim. Deus já me mostrou. Agora te prepara, ou tu vai te converter hoje, ou Deus vai te empurrar na parede hoje aqui. Oh, aleluia, quantos estão sentindo a glória do Senhor? Tu pensas que eu estou satisfeito contigo? Com essa oração de 15 minutos que tu faz aqui querendo me tapear o meu espírito, homem? Olha o tamanho do teu ministério e o tamanho da tua oração! Negligente, homem negligente, homem grato, quanto eu tenho te abençoado, homem, e eu tô lá, e o pau quebrando, bate Deus, bate e passa sal. Demônios e demônios de inquietude foram mobilizados do inferno para te atacar, promover até loucura na tua mente. Eu não deixei. Porque eu te tinha para esta hora. Esta hora. Eu te tinha para esta hora. Deus te trouxe hoje aqui para esta hora também. Esta tua oração de 10, 15 minutos não resolve o teu problema e nem o meu. Deus disse, eu gosto do homem que fica diante da minha presença e do meu altar. Horas, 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 horas e horas. Só tem comunhão com meu espírito, homens e mulheres que ficam no meu altar horas, horas, horas e horas. E agora, homem, porque te humilhas desta maneira, eu mudo meu tratamento contigo e te digo, filho. Oh, é demais. Te digo, filho, eu tenho saudades, mesmo assim, parece um pai. Eu tenho saudade daqueles tempos que eu andava contigo de mãos dadas e que te chamava de meu amigo. Deixes que eu te chame meu amigo outra vez. Dá-me tuas mãos e deixe que eu ande contigo novamente. A partir de agora, tu não vais andar mais só. Tu vai te esforçar muito menos e os resultados são maiores. Porque os resultados agora são todos meus. Farei o teu nome conhecido no inferno. E
por onde passares serás uma assombração para demônios. Estava pregando em Moreno, em Pernambuco. O diabo pegou uma moça no primeiro banco. Ele disse, vai pegar uma moça aí, Satanás. Moça, na hora. Desceu uns 5 presbíteros, tudo armado de Bíblia na mão para expulsar. Não tendo comunhão com o Espírito, não expulsa. Irmão, quem não tem comunhão com o Espírito Santo, não expulsa demônios. Ele grita, grita, cansa e o diabo não sai. O diabo obedece uma voz de comunhão. E aqueles homens não expulsaram mesmo, não. Amaro Gomes terminou o culto, chamei, traz a moça, 4 homens trouxe, colocou ao lado. Demônio surdo e mudo, violento. Daquele que põe os dedos nos ouvidos, para não ouvir. E o Espírito Santo disse, tira a mão dela dos ouvidos, tiramos. E colocamos os nossos assim de leve. Falei o nome de Jesus, somente dei 2 soprinhos só. Em nome de Jesus. Onde eu estou? Está na igreja, dá glória a Deus. A Bíblia diz, irmão, quando o corte do machado está embotado, se põe muita força. Entendeu? Tem gente morrendo e não faz nada. Mas quando o corte do machado está afiado, não precisa pôr força. E quem afia corte de machado na vida espiritual é oração e jejum. Glória a Deus. Quanto de vocês precisam esta noite de chegarem mais perto da comunhão com Deus? E Deus está lhe falando agora aqui. Levante sua mão direita e seja sincero. Fique com a mão levantada. Senhor, dai força para estas mãos. Urabacalabachandara, temos sido tão negligentes. Olha para estas mãos que estão levantadas, te pedindo socorro, graça, para exercermos uma vida de comunhão com teu Espírito Santo, Senhor. Porque muitos já apagaram a candeia da comunhão. Já não sente mais nada. Oh, rabacalabaxandarabacandalabaxê. Os que são batizados com o Espírito Santo, em nome de Jesus, comece a orar em línguas estranhas. Receba o gozo do céu. Deixe o Cordeiro de Deus viver na sua vida. Introduza o Cordeiro de Deus. Sois bem-vindos, Cordeiro de Deus! Sois bem-vindos às nossas reuniões, Espírito Santo da verdade, que o mundo não conhece! Uramakana machenderebakalamandarabá. Oh, louvado seja o nome de Jesus Cristo! Choramos sim porque sentimos comunhão com Deus. Choramos porque sentimos a doçura da sua presença, seu amor.
Cordeiro de Deus precisa ser o centro de nossos cultos. Ele precisa ser o centro do nosso louvor e da nossa adoração e de nossa mensagem. Ele precisa ser engrandecido sempre eternamente pelo povo que se chama pelo seu nome, em todos os lugares e momentos. Meus irmãos, vocês sabem de que eu estou falando, porque muitos de vocês são espirituais. Estou falando para espirituais. Mas olhe, a segunda pergunta dessa mensagem: onde está o cordeiro no lar? No nosso lar. Porque aqui todo mundo é crente. Aqui não pode fumar, não pode jogar, não pode xingar, não pode falar. Aqui todo mundo é crente. Agora no lar. Na convivência marido, mulher, filhos. Em Caetés parece que eu falei esta palavra de um certo acontecimento que houve na minha casa. Eu tenho duas filhas lindas, só não é mais bonita do que a minha esposa, porque a minha esposa é bonita. Bonita não é só bonita, é prendada. Das 6 filhas do pastor Moisés, eu acho que eu acertei mesmo na... Claro, claro. Mas eu tenho uma filha de 18 anos, muito inteligente, é a pianista da igreja, canta, louva ao Senhor, não me dá trabalho, só prazer. Ambas são do mesmo dia e do mesmo mês, mas não são gêmeas. E ela é muito séria, muito introvertida, puxou muito minha esposa. Um dia eu estava na sala, e ela veio agarrada com a mãe dela da cozinha, agarrada e rindo. Confesso que eu me encabulei. Olhando para mim, apontando assim e rindo. Ela não é disso. Minha filha, por que você está rindo? Tem alguma coisa errada? Não tem? O que é que há? Ah, mamãe, eu não vou falar não. Fale, minha filha, fale para o seu pai, fale. Fale o que você falou na cozinha. E com alguma insistência, ela falou, olhou para mim. Eu vi estampada a sinceridade do seu rosto. Papai, eu tenho orgulho de ser a sua filha. Você acha que isso é pouco, é? Eu me lembrei de Provérbios de Salomão 1:1. Diz assim, Provérbios de Salomão, filho de Davi. A honra de Salomão veio do pai. Quando o pai é um canalha, sem vergonha, salafra, os filhos são. Passa toda aquela desonra, passa para a posteridade. Quando o pai tem vergonha, tem caráter, os filhos recebem aquela honra todinha dos pais. Como está o Cordeiro de Deus em nosso lar? Na nossa vida conjugal, privada? Será, pai de família, que tua filha pode dizer, eu tenho orgulho do meu pai? Será que você deixa suas filhas lhe ouvir orando? Ou suas filhas nunca te ouviram orando? Felizes são as filhas de lares cristãos
que ouve pelas madrugadas, pelo amanhecer do dia, seu pai e sua mãe orando e chorando, maldade de Deus. Ela pode dizer, nele eu posso confiar. Orando, sabe, Senhor. Mas vocês sabem, eu também sei. Dizem que nós somos de um país do terceiro mundo. Parece que já está um censo aí, pastor, para colocar no quarto. Você vai colocar no quarto. Quarto mundo, piorou. Somos do terceiro. Vou para o quarto, está regredindo. E o que está acontecendo é que os nossos lares estão sendo arremessados, solapados, dissipados com vocês já sabem, já sabe, a televisão. Eu não sou contra a televisão, não. Eu sou contra as pornografias, conforme declarou a revista Veja, de 4/7/90. Isso aqui não é produto minha, nem de fanatismo, eu não, senhor. Se você fica uma semana assistindo televisão, você obrigatoriamente você tem que ver e conviver com 1.145 cenas de nudez dentro de casa, junto com os filhos. Se você fica uma semana no vídeo, você tem que conviver com 276 relações sexuais na tela. O que você acha? Onde está o cordeiro? Se você fica uma semana olhando televisão de seu Roberto Marinho, etc, etc, você tem que assistir, ouvir 72 palavrões, 707 brigas e facadas e 1.940 tiros, revista Veja, 4/7/90.